Fala, amigos ligados no DataFoot. Hoje quem vamos falar é sobre a seleção da casa, o país sede. Hoje vamos falar sobre a Rússia, o país que já está classificado para as oitavas de final após duas vitórias, destacando a estreia excepcional no 5-0 contra a Arábia Saudita e 3-1 contra o Egito. Falando em destaque, é importante citar o meio-campista Xerichev, que já fez 3 gols nesse Mundial e pode sim desequilibrar na partida contra o Uruguai, que decidirá a liderança do Grupo A. Partida que irá ocorrer amanhã no estádio Samara, às 11 da manhã no horário de Brasília. E a Rússia vem treinando forte e vem tentando resgatar a alegria dos seus torcedores, destacando principalmente a última campanha mundial que teve boa em 2008, quando chegou à semifinal da Euro. E assim, tenta se aproveitar desse Mundial em casa para voltar esse ânimo. DataFoot, o melhor do futebol e do esporte você encontra aqui.